Obrigado, e agora vamos prosseguir com a segunda parte do quadro de quem adora ficar de olho na TV e na companhia dele, claro. Zé Armando Vanucci. Pô, duas cidades maravilhosas. É, Goiânia e Recife. Rony, antes da gente continuar, só voltar um negocinho ali. É a música que você queria falar. Você sabe que eles cantaram, no primeiro e no segundo capítulo, aquela versão em português do Ao Mestre com Carinho, né? Uhum. Com um coral de crianças. A Eliana era o tema de Carrossel, até pouco tempo, com a Eliana. Tá. Então, na hora que houve ali, engraçado, eu falei, pô, mas a Globo se permitiu a usar um tema que foi muito explorado pela concorrente, né, digamos assim, Ao Mestre com Carinho, no SBT com a Eliana, ali com o coral do elenco ali, com a Helena de Manuel Carlos. Zé, falando nisso, em novela infanto-juvenil, é possível que o canal mexicano, a Televisa, exiba esse ano a novela Carrossel, mas produzida pelo SBT. Uma versão. Se eu falar nisso... Seria um avanço na teledramaturgia nossa aqui. Não há nada oficial, mas quando você conversa com nomes importantes lá do SBT, eles confirmam, ó, é isso mesmo, tem um caminho ali. Por quê? Televisa, lembra que há 2 anos eu falei assim, olha, Televisa, aliás eu falei isso na sua casa, e falei aqui também, Televisa e SBT estão mais próximos do que a gente possa imaginar, e na época tinha alguém lá do SBT que, e que era isso mesmo. Eles estavam muito mais próximos que todos nós poderíamos imaginar. E esse acordo voltou. Né? E é legal voltar a versão aqui lá para o Pois é, México. A produção nossa para a exibição deles. Porque eles já exibiram lá, enfim, a mexicana, aquela coisa toda. E essa crise que está acontecendo no vídeo show, hein? Crise brava, Rony. Brava. Diz que a pior audiência foi na segunda-feira, né? 8 pontos de média, perdeu para Record. A Record ganhou na casa decimal. O que para a Globo é muito preocupante, né? Eles não gostam disso, porque tem que cair em primeiro lugar e tem uma margem, não pode deixar. Rony? A gente já conversou aqui. O vídeo show se descaracterizou muito, né? Eles fizeram outro programa. É outro. E são dois outros programas. O Zeca Camargo de um lado e as reportagens do outro. Para atender a dois públicos muito diferentes, né? Ficou um negócio, o vídeo show em muitos momentos nessa ação de palco aí, lembra muito programas que foram feitos na MTV. E falo aqui com o maior respeito. Para a MTV funcionava, mas esse formato não funciona. Aí você fala assim, tem dois ex-VJs que são como repórteres lá. Não significa que dois ex-VJs representem necessariamente a modernidade ali. Você tem o Otaviano Costa, que vai muito bem, as meninas vão muito bem ali. Agora, essas reportagens precisam estar inseridas na parte do Zeca Camargo. O Zeca não pode apresentar um programa aqui e ali acontecer um outro. Todo seu não pode acontecer uma parte aqui com o Rony, a outra, todo mundo... Não, você insere tudo, você costura tudo. E no vídeo show é isso que não está ocorrendo. Ouvi dizer que em tempo bastante breve, irá acontecer uma mudança radical nesse programa. Você já ouviu isso também? É verdade. Vai, deram os prazos todos, já em dezembro já se falava isso nos bastidores da Globo. Janeiro é o... Bom, dar janeiro, tá. Tem que mexer nisso daí. E entra em fevereiro com isso. Bom, e a série Doce de Mãe, como é que é? Começou bem, tem toda... Bom, tem o prêmio da Fernanda, isso é um grande chamariz, o público gosta de ver. Começou muito tarde, né? Assim, porque com Big Brother, aquelas coisas, acabou entrando bem tarde. Mas eu acho que se puxar um pouquinho, o Big Brother, para sua alegria, já não está dando... Começou a cair já. Mas que, né? Coisa boa, Leonardo. Começou a desacelerar. Fala sério. Então, poderiam puxar um pouquinho mais, explorar. Doce de Mãe tem um texto maravilhoso. Vamos para os e-mails? Vamos. Olha aqui, ó. Agora, como é que é? É o top de 5 segundos. A partir de agora, forma-se a rede... Bom, dupla de dois. Começando com a primeira história, que é a seguinte... Boa noite, querida dupla de dois. Gostaria de saber como a Globo ainda mantém o Zorra Total no ar. Não está com baixa audiência? Há muito tempo o humor se perdeu. Eu não conheço ninguém que ache graça ali. Obrigada, beijos. Marlene, de Cuiabá, Mato Grosso. Olha, Marlene, o Zorra Total já passou por uma mexida ali. No final do ano, alguns contratos foram revistos. Na verdade, sim, alguns contratos terminaram e eles resolveram mudar alguns quadros ali também. É um programa que todo mundo critica, a própria Globo sabe que precisa mudar, mas que dá audiência. Se dá audiência e dá faturamento, permanece na televisão. O custo-benefício ainda é válido, então mantém.
Isso porque, ó, já puxaram o Serginho para mais cedo. Daqui a pouco diminui um pouquinho o Zorra e aí fazem um equilíbrio ali. Outra. Boa noite, grande dupla de dois. A Globo pretende colocar no ar um programa para o público evangélico? De jeito nenhum, eu sei. E qual a sua opinião, sua aproximação a esse público? Leandro Lima, de Sebastião Laranjeiras, Bahia. Olha, Leandro, você sabe que, na verdade, quando se fala, o público evangélico, a Globo trata, e não só a Globo, como qualquer outra emissora, talvez com exceção da Record, né, porque tem uma igreja que comanda, mas trata o público como público, independente se é católico, evangélico, espírita, muçulmano, judeu. A princípio, a televisão tem que falar para todos, né? Não pode falar, tem que ser uma programação laica, né? Claro que na dramaturgia há uma referência muito grande ao catolicismo, né, até pelas origens, mas o Valcir Carrasco, se a gente for observar Amor à Vida, tem também uma evolução importante ali, Rony. Houve um casamento evangélico no final, muito bonito, e não foi caricato, e houve um núcleo evangélico ali, onde foi tratado com muito respeito, em nenhum momento desmerecendo, em nenhum momento tratando como uma pessoa diferente, não, fizeram como é, com respeito, com história envolvente. Agora, tem aquele festival Promessas, que é um festival evangélico que a Globo fez, esse ano deu menos audiência e talvez no ano que vem não aconteça. Ok. Outra. Vamos lá. Olá, infalível dupla de dois. Adoro vocês, nós também adoramos vocês. Que bom. Gostaria de saber notícias sobre o Gugu Liberato, que até o momento ainda não retornou à TV. Sou muito fã dele e sinto sua falta, sobretudo na grade de programação aos domingos. Um grande abraço, Giovanni Leite, de Carmo da Mata, Minas Gerais. Olha, Giovanni, a gente tem que fazer uma campanha Volta ao Gugu, né? Porque todo mundo, Rony, todo mundo pede para o Gugu voltar. Tem uma grande torcida para ele voltar. Ele volta para a televisão como, basicamente, como produtor. Ele quer botar a produtora dele para gerar conteúdo por temporada. Exatamente. Programa ele pode apresentar, programa outros podem não apresentar, não necessariamente com ele. É isso que ele quer. Se tiver um bom projeto na televisão, ele volta. Mas eu aposto que ele vai ficar mais como empresário da comunicação, atuando na TV, do que só como apresentador. Está tão contente, falou, a gente almoçando lá em casa, ele disse que estava tão contente com esse recesso, podendo viajar, ficar com os filhos. O Gugu, durante muito tempo, assim, mesmo quando ele tirava férias, ele tinha que tirar férias de 2, 3 semanas, ia para o exterior. Agora não, ele pode visitar os amigos, como visitou você, vai cortar cabelo, ele deixou a barba crescer em vários momentos, fez a barba, né? Foi meio adolescente rebelde. É isso aí. Vai aproveitar a vida. Zé, agora, hein? Só sexta? Sexta-feira, só sexta, não. Logo depois de amanhã. O chato rapidinho. É quando é sexta, tem que esperar, né? Sábado, domingo, segunda, terça. Mas aí tem na internet, pode ficar relembrando. Tá bom, na verdade. Você sabe, Zé Armando Vanucci, meu querido e pessoal amigo, que é de fato o melhor crítico de TV do nosso país, está com a gente todas as quartas e todas as sextas. Hoje é quarta, então ele só vem depois da manhã. Portanto, se você tem alguma dúvida, já sabe o que fazer, né? Só mandar um e-mail para aqui que ele responde a dupla de dois, até eu ajudo, eu levanto a bola e ele faz o gol. Está combinado? Então tá. Maria Fernanda, já começou a aula, tudo, então tá na hora de você dormir. Beijo do tio Rony para você, meu amor, e outro beijo grande para você, obrigado. Para você e para todo mundo de casa também. Sexta. Sexta eu tô aqui. Vamos lá.